Todo mundo já tá cansado de saber que Fullmetal Alchemist tem dois animes. Um que segue mais fielmente um mangá, chamado de Brotherhood, e o outro que segue o mangá até certo ponto, que é o anime de 2003. Eu ainda pretendo fazer um vídeo comparando os dois, até o ponto em que eles viram histórias completamente separadas, e outro falando sobre a trilogia de jogos Fullmetal para PS2. Mas isso aí fica para outro dia. O vídeo de hoje é para falar sobre Fullmetal Alchemist Prototype. E eu nem sei nem se prototype é a pronúncia certa em inglês, mas whatever, vamos lá. Não conhece? Isso aqui é uma história de uma versão inicial dos dois primeiros capítulos da série, e foi lançado em 2011 como uma espécie de presente aos fãs pelo aniversário de um ano do fim do mangá. Vamos comparar o que é o protótipo com o que se tornou a história real do primeiro capítulo. E só lembrando que o protótipo eu vou chamar de mangá zero, e o mangá original eu vou só chamar de original. Mas não se preocupem, na tela do vídeo ali no canto provavelmente vai ter alguma coisa para especificar de qual mangá a gente está falando. Então vamos lá. Os dois começam na mesma cidade, mas com nomes diferentes. E eu não sei se, porra, se tem nome diferente, então não é a mesma cidade, né? Mas whatever. No original, a cidade se chama Lior e ela está no meio de um deserto. Mas mesmo assim, os cidadãos são felizes, possuem água, vivem até que bem e são abençoados diariamente por um enviado de Deus, chamado Padre Cornelo. No mangá Zero, a cidade se chama Croatol. Era conhecida como um oásis, mas hoje em dia vive tempos de crise. A população não tem nem água direito para beber e nenhum Padre Cornelo é citado em lugar nenhum. No original, a gente conhece a Rose, uma garota que vive em Lior e que perdeu o namorado recentemente, mas parece muito mais feliz do que deveria estar. E também é dito que ela não estava triste, ou seja, ela estava um pouco mais animada do que o normal, porque o Cornelo poderia reviver o namorado dela. E obviamente o Ed acha isso muito suspeito na hora. Já no mangá Zero, Rose é uma garota que trabalha em um bar com seu pai, e nada envolvendo namorado ou coisa do tipo é citado. Em ambos os mangás acontece a mesma cena do rádio, onde Alphonse deixa o rádio cair e conserta ele usando alquimia. Mas no mangá Zero, usar alquimia é o suficiente para a população acreditar que Alphonse e Edward poderiam transmutar a água para eles. Ed aceita a proposta, mas só se eles pagassem 10 milhões para ele. Ninguém tem essa quantidade de dinheiro, então ele vai embora. No original, Rose e Ed ainda batem um papo sobre como a alquimia é uma ciência e não uma religião. Então trazer pessoas de volta à vida é utópico até demais. No mangá Zero, nada disso acontece, até porque a Rose nem tem esse arco do namorado que morreu e precisa ser revivido. Ela só segue o Ed e fala que ele é um monstro e um merda por ver todo mundo sofrendo e não fazer nada a respeito. Nesse ponto, no mangá Zero, dois funcionários do vilão desse capítulo, o Major Arzen, não confunda com Aizen, por favor, aparecem e falam que o Major gostaria muito de conhecer a Alquimista de Aço. E essa é uma piada bem recorrente, tanto no original quanto no mangá Zero. Todo mundo pensa que o Fullmetal Alchemist é o Alphonse, e isso deixa o Ed sempre puto. Eles vão até lá, mas era uma armadilha, e Alphonse e Rose são presos. No mangá original, Alphonse e Ed assistem ao Padre Cornelo realizando um de seus milagres e explicam sobre a alquimia e as leis da troca equivalente. Já no mangá Zero, essa explicação também é dada, mas ela é dada só por Alphonse para Rose na prisão, ao mesmo tempo em que Ed dá a mesma explicação ao Major Arzen. O plano do Major era que Ed desse a ele um corpo imortal, e por isso Ed explica sobre como isso era impossível, até ele notar que o Major possuía a Pedra Filosofal. Então Ed aceita com a condição de que ele queria a pedra para si no final de tudo, o que é prontamente aceito pelo Major. A cena clássica onde o Ed mostra as consequências de se quebrar as leis da alquimia acontece em ambos os mangás. No original, ele persegue o Cornelo, que libera uma alquimia para enfrentar Ed. A alquimia começa a roer o braço dele, só que nada acontece. E aí que o Ed mostra o braço dele de alto meio e começa uma luta contra o Cornelo. No mangá Zero, o Major ganha seu corpo imortal, mas resolve matar Ed mesmo assim. Ele perfura o ombro dele com espada só para descobrir que o braço dele é um alto meio. Uma luta se inicia e o desfecho, obviamente, é diferente. No mangá original, o Ed engana o Cornelio e faz a cidade inteira descobrir que o padre era um farsante, só para depois tentar pegar o anel dele e descobrir que a pedra filosofal que ele tinha não era original, porque ela se quebrou, enquanto a pedra filosofal original não deveria se quebrar nunca. No mangá Zero, ao fazer a alquimia do corpo imortal, Ed colocou um parafuso no meio da alquimia. Então, depois de um tempo, o corpo de Arzen começa a se tornar metal. No mangá original, o Padre Cornelo vai cobrar satisfação com a luxúria e a gula e é morto. Então, Ed e Al se despedem de Rose e partem para a próxima cidade em busca da Pedra Filosofal. No mangá Zero, o Ed usa a Pedra Filosofal do Major Arzen para transmutar água a partir de uma lágrima da Rose.
que gera um imenso rio. E aí fica uma dúvida minha, essa porra dessa água é salgada ou é doce? Porque lágrima é salgado, né? Então, não sei, né? Vai saber o que o Ed transmutou ali. Mas aí logo depois que ele comemora que encontrou a pedra e finalmente pode crescer 10 centímetros, e depois, se sobrar tempo, recuperar o corpo dele e do irmão dele, ele começa a ver a pedra se desfazendo, porque, segundo o Alphonse, ele ultrapassou os limites dela. Ao que parece, fica entendido, não é nada confirmado, nessa versão a pedra filosofal não é única, existem várias espalhadas por aí. E isso aí eu deduzo a partir da reação deles, é tipo, ah, a pedra começou a esfarelar na minha mão, nossa, que triste, vamos para a próxima. Então, na minha visão, eu acho que nessa versão do mangá zero, existiam mais de uma pedra filosofal, mas não sei. Em ambos os mangás, o final da cidade desértica é o mesmo. Eles partem para a próxima aventura. Eu particularmente adoro esse one shot, ele é interessante, ele é divertido e eu gosto da solução para enfrentar o inimigo, que é transmutar metal junto com o corpo imortal. Eu acho uma sacada bem criativa. Eu ainda prefiro toda a questão religiosa do Cornelo, pedra filosofal Faust, etc, mas isso não tira o brilho desse protótipo, que é de longe um dos mais legais que eu já li na minha vida. E é isso. Vocês conheciam essa versão? Comenta aí, dá like no vídeo, se inscreve no canal, me siga nas redes sociais. E é isso. Tchau.